deseja explorar. Emoções vibrantes, um caleidoscópio a girar. Alegria, tristeza, medo, tudo a desvendar. Venha se juntar, vamos cantar e brincar. No mundo dos sentimentos, onde tudo pode mudar. E chorar. Conectar e sentir as nuances da alma em cada presente. Alegria contagiante, tristeza que acalma, medo que protege, raiva que transforma, vergonha, inveja, ansiedade acompanhar. Mas com empatia e compreensão, que lei se fortalece, cada emoção são cada. Venha se juntar no mundo dos sentimentos, onde tudo pode mudar. E chorar, sentir medo e tédio também. Cada emoção importante, um aprendizado sem fim. Se você gostou deste vídeo, não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais conteúdos como este. Obrigado por assistir e até a próxima!